Como fazer uma boa seleção de timbres sem ter os plugins pagos como Omnisphere e Contact? Então, mano, eu poderia dizer para você que dentro dos plugins nativos já tem bons timbres, basta você pesquisar. O Flex, que é um plugin nativo do FL Studio que apareceu agora no, na versão 2020, FL20, ele tem uma série de timbres muito bacanas, mano. Basta você saber usar, tá ligado? Tipo, você pega e clica e vai buscando lá. Faz uma seleção, de fato. Agora você tem que ter um ouvido bom. Para você ter um ouvido bom, você tem que trabalhar isso, mano. É isso que eu digo para todo mundo. Não adianta você tentar querer produzir música se você não desenvolve o seu ouvido de produtor. Ah, Monte Cristo, como é que desenvolve o ouvido de produtor? Mano, consome vários tipos de diferentes de música de qualidade, tá ligado? Você precisa desenvolver esse ouvido de produtor. Então ouve reggae, ouve jazz, ouve, se você quiser, ouve funk 150, ouve funk SP, ouve todos os tipos do gênero que você produz. Por exemplo, eu sou um produtor de trap, mas eu comecei a ouvir do boom bap, mano, e o boom bap tinha muito esse lance de você samplear músicas, tá ligado? E aí essa cultura de samplear músicas me fez conhecer vários outros tipos de gênero. Infelizmente, ou até felizmente, tem razões positivas e negativas que isso acontece, mas no trap não tem muito disso. E aí o que acontece? Os caras, tem muito produtor de trap que nem sabe compor uma melodia boa, tá ligado? Fica pegando coisa no Looperator. Eu não tenho nada contra isso, beleza, rapaziada? O cara pode fazer um beat bom pegando loop de Looperator, basta ele sequenciar da forma certa, não pegar e deixar o loop como veio, né? É isso que eu costumo dizer. Mas é o seguinte, tem muita gente que não consome outros tipos de música, tá ligado? E isso limita você como produtor, mano, de uma forma enorme, tá ligado? Então, para você desenvolver esse ouvido de produtor, você vai lá, ouve uma série de tipos de música, faz uma playlist, mano, de descobrir mesmo, tá ligado? Se você quer descobrir um indie, mano, se você for ver os grandes artistas, por exemplo, de rap, de trap, mano, os caras consomem essas paradas. Travis Scott, por exemplo, que é o hoje ele continua sendo o maior trapper atual, né? Vamos dizer assim, o cara que tem, sei lá, mais reconhecido assim no meio. Ele é a cara do meio, o cara do trap é o Travis Scott hoje. Querendo ou não, tem vários outros emergindo, mas hoje ele é o maior, vamos dizer assim, né? Isso é indiscutível. Qual é que é a onda? O Travis Scott ele escuta muito indie, mano, tá ligado? Tanto que você vê essa influência do indie do rock psicodélico na própria discografia dele, tá ligado? Do início até o final. Então, tipo, o cara, ele implementa isso na música dele para ser diferenciado. Então, se você quer ser diferenciado, mano, consuma outros tipos de música, tá ligado? Não precisa ser indie, não precisa ser jazz, tem que ser algo que agrade você, tá ligado? Então, você tem que pesquisar. E outra coisa, quando você estiver ouvindo uma música, presta atenção nos instrumentos. Você tenta separar um instrumento dos demais, tá ligado?